você que está no deserto, é hoje que ele vai passar. A sua prova acabou, Deus vai abrir as portas. Já chega de tanto sofrer, Deus prova mais honra também. Depois você nem vai lembrar que passou tantas provações. Deserto não é para sempre, ele passa logo com o tempo. É só para a aprendizagem que o crente passa por lá. Mas hoje Deus está tirando de vez você desse deserto. Alegra o seu coração, chega o fim dessa provação. Tem bênção de Deus nessa hora, levante a cabeça. A chuva vai molhando a terra e apagando a poeira. Assim também Deus vai tirando você do deserto, aonde não tinha esperança, vai ter mantimento. No lugar que estava seco, tem água corrente. Chegou o fim desse deserto, Deus chegou com a bênção. Em cada prova que passamos, é um novo aprendizado. É só Deus preparando o vaso pra depois ele usar. Você não foi pego no laço, vai ter muitas experiências pra dar um conselho correto depois lá na frente. Às vezes nós não entendemos, pensamos que Deus esqueceu o seu filho sozinho. A Bíblia revela a verdade pra todos que nela meditam. Pode a mãe esquecer do filho, mas Deus não esquece. Ele prometeu para os crentes que sempre estaria com eles. Ele deixou a sua paz para sempre e sempre. Amém. Tem bênção de Deus nessa hora, levante a cabeça. A chuva vai molhando a terra e apagando a poeira. Assim também Deus vai tirando você do deserto, aonde não tinha esperança, vai ter mantimento. No lugar que estava seco, tem água corrente. Chegou o fim desse deserto, Deus chegou com a bênção.